Aqui você já colocou o que, Douglas? Coloquei o óleo, deixei, botei um pouco de açúcar, deixei virar uma calda o açúcar, aí eu coloco o frango. E deixa ele fritar e ficar douradinho desse jeito. Quem já comeu a galinhada feita no disco de arado, gente? Feita no fogão a lenha. Agora ele vai colocar aqui os temperos. Nosso chefe aqui, o Douglas. Olha isso. Será que vai ficar bom, hein? Aí ele colocou cenoura, pimentão amarelo, cebola. Tomate, alho. Tomate, alho. Gente do céu, que delícia que vai ficar isso aí. Agora é só deixar fritando. Agora é só fritar, né? E aí ele vai colocar o arroz e a água já tá ali fervendo. Eita, pessoal, será que vai ficar bom isso aqui, ó? Olha só. Olha o molho aqui. A água já tá aqui fervendo. Olha só. Aqui vai colocando a água aos poucos para ela ir cozinhando. Fogão a lenha aqui, ó. Galinhada no disco de arado. Isso aqui, pessoal, é um disco. É um tacho que eles fazem. É uma peça que tem no trator. Aí eles fazem esse tacho.
bem grande. Essa galinha daqui, ela é muito comum, feita dessa forma no disco de arado no sul. Inclusive quem está fazendo aqui, esse rapaz que está fazendo aqui, ele é do sul. Então isso aqui é muito comum lá. Eita, que delícia, gente. Quem já comeu galinhada feita assim, no fogão a lenha, no disco de arado? Aqui ele tá refogando bastante. Vai colocar o arroz. Será que vai ficar bom, hein? Que delícia. Aqui vai colocando a água aos poucos, né? Vai hidratando esse frango. Quando ele estiver bem cozidinho, aí coloca o arroz. Ele vai pôr na água aos poucos, água quente. Vai hidratando. E aqui o arroz, gente, já tá lavadinho. Aqui tem 12 xícaras de arroz, 12 medidas. O arroz ele coloca bem no final mesmo, aí depois coloca o cheiro verde. E aí é só degustar essa delícia. Vou mostrar para vocês o resultado, tá? E fica moreninho também, o arroz. Aí dá, tipo, deixa dar tipo uma fritadinha o arroz também, aí joga água. Aí o arroz fica bem moreninho, fica gostoso.
Nesse momento o frango tá cozinhando no fogo baixo. A lenha tá bem fraquinha, ó, para ele cozinhar bem lentamente. Porque como o tacho tá bem quente, a hora que colocar o arroz, é rapidinho ele cozinha o arroz. Shine.
shining star. Agora só tem tudo. Pelo fato do disco estar mais frio, que a gente está sem fogo, vai demorar um pouquinho mais. Mas quando ele está quente mesmo, você joga o frango, o arroz, é uns 20 minutinhos. Esse caldo escuro aqui é o açúcar caramelado, né? Caramelizado, né? Junto aí, com os temperos. Junto com os temperos ele fica assim, com essa cor, bem... bem moreninho. Bem morena. Que a pessoa come que peca, né? Muito. Um salzinho. O salzinho vai na mão mesmo, quem tiver nojo. Ainda falta ainda colocar um cheiro verde. Shining star.